Lotamos! Não posso falar alto. O Doug tá com virose. Eu tô tipo... E eu tô com as costas ferradas. Caganeira e vômito. Vomitando. Traduzindo, quem tá 100% é o Daniel. Quer dizer, vômito eu já vomitei. 100% eu nunca tô, né? Mas... Verdade, menino nunca tá feliz. É uma criança triste. Até que eu ouvi pra saber a voz das meninas. É. Nossa, que você perdeu essa missão? Eu te lembro. É que ele voltou pro nível 1, né, Daniel? Ele não tá mais no nível 5. Mas essas lutas no nível 1 é meio tensa, filho. Porque sei. Os personagens estão... Eu vi da primeira vez que a gente jogou lá, que eu derrotei de primeira. Você derrotou de primeira porque as meninas olham e falaram... Não tá com música, Daniel. Ai, ai, ai. Ah, Daniel. Ah, Daniel, meu. Vai ser demitido. Ah, Daniel, colabora, velho. Se não tiver com música no começo desse episódio aí... Não. Mas o Daniel... O Jogi já... Aproveitando, o Jogi já começou o negócio, entendeu? Tá não, com música? Não, é porque já foi. Não. Eu sei porque não tá com música, mas tá com música. É, né, Daniel? Agora tá com música. É, né, Daniel? Tava no buraquinho errado. Tá, então desse tempo todo acho que tava com música. A gente que é meio idiota, tá? Vai, Ayumi. Chique, Minori. Começa. Ah, a gente já viu isso. Calma, é, pula, você já viu isso. Ah, já viu? Já. É que você perdeu, né? Start. É vero. Você mesmo falou que a gente perdeu o joguinho. Ai. Nossa, o joguinho veio um idoso. Não, mano, pior que tá ferrado nas costas mesmo. Então é, gente, eu tô com... Ai, qual é o caganeirinha. E minha barriga tá doendo. Quase botão. Aí eu tava aí meio enjoado, acho assim. Acho que eu lembro. Acho que eu lembro. Tomara, né, Jorge? Você lembra a colonia? Não. Baca. Essa menina com o Hantaro nas costas dela. Vocês assistiam o Hantaro? Eu assistia. O Hantaro era mó legal. Hantaro era da hora. Ele é. As super aventuras do Hamster. Ixi, vai morrer. Já tô vendo que vai morrer. Olha quanto você tirou dela, Jack. Não, vou sobreviver. Ah. Vamos sobreviver. Aê, Miro. Olha ali. Eu vou tentar um golpe aqui lendário agora. Ai. Vai, veneno. Ela toma remédio, menino. Olha a vida, hein, Jack. Calma, gente, vai, calma. É com paciência. Paciência, vai, gente. Ah, ela era a menina patricinha, né? Sim. Lembrei dela. Gente, a roupa dela é mal sensual, tipo, que ela... Ah, só dela. Não, mas só a dela é pesadona. É pesadona dela. Pesadona, deve estar mais leve que o ar, a roupa dela. Transforma o joguinho. Como se transforma. Vai morrer, menino. Ainda não. Ainda sim. Ainda não, você vai morrer, joguinho. Não, né? É, se ela deixar, eu... Não tem deixa. É outro gente. Botão, joguinho. Transformação. Calma. É o primeiro vídeo, tem que me adaptar. Tem que fazer voz de criancinha pra ela. Ó, oh, essa roupa sai. Não. Essa roupa é mó de boa. Tudo bem que ela poderia deixar isso... Nossa, eu tirar nem metade da vida dela. Aí, aumentou seu nível, ó lá. Olha as trapaças do jogo aí. As trapaças. Quer que eu te fale porque não é trapaço? JK? Quê? Você conhece a história do Brasil? Oxe, que... Oh, mas cadê eu? Tá. Por que ela falou JK? Just que... Ah, tá. Eu esqueci que tinha isso. Joking! Usa os especial, menino. Calma que eu quero primeiro que ela se transforme, que ainda vai se transformar. Ah, dá porrada nela, né, ao invés de fugir. É porque eu tô tentando seguir aqui, ó, viu? Isso, dá porrada. Ixi, contra-ataque. Você tá assistindo. Daniel, fala pra ele porque não é roubado essa coisa de você recuperar as coisas quando sobe de nível. Por quê? Porque é roubado. Não é roubado. O chapéu dela piscou. Se for igual ao do 3S, não é roubado, não. A caveira do chapéu dela piscou, é bem impressão. Agora você pode usar as especial, Jogi. Calma, filho. Vamos. Calma nada, pra matar ela, hein. Quero saber de perder de novo, não, menininha. Ah, é porque a vida é assim, a gente perde muito e ganha poucas, tem né? Tem que perder pra aprender, né, menininha? Aí eu não sei se eu consigo fugir. Chique... Ah, piscou sim. Não foi minha impressão. Ela me pegou bem. Chique Soso, sei lá o que. Nossa! Ai. Destroçado. Ai. Hirenita!
Ela me pegou bem. Ela me pegou bem na hora que eu pulei. Só que eu não te pego aqui, mãe, que você tá. Será que vai acertar? Ah, oxi. Não, acertou. Gente, mas que qual é aquele bosta dela que não ia. Ixi, vai morrer, Jô. Dá mais pra. Chique Souza ZX. Morro. O que significa ZX? Não sei. Iririba! É a festa das comidinhas da Minori! Nossa, mano, mas esse ataque aí é meio gostoso, né? Eu tô vendo uma personagem que eu não vou gostar de um. Pá! Tirou nada, mano. Olha o band-aidzinho. Isso, velho. Tirou tipo nada, mano. Vai morrer, vai morrer, vai morrer. Ai, meu Deus, vai morrer. Vai morrer, menininha, vai lá. Fala, mó feliz. Eu tô morrendo, eu tô morrendo. Agora sim é bom você ir atrás dessas caixas. Botão certo. Aê, nossa, você viu, né, o golpe dela ali. Mata o boneco de neve. Dá pra matar ele? Dá. Ah, tá. Esse aqui era tipo um feitiço mesmo, não dava pra fazer nada com ele, não. Yay, yay! O cara dela lá embaixo. Ela tá tipo. Ai, meu filho, sai daqui. Eu acho que ela vai atrás de você, né, Joey? O objetivo dela é te matar, né? Mas ela é muito humana, tem que deixar me recuperar. Mas ela tem maior de. Ela é maior de 18, eu sou menor. Na verdade. O Daniel gosta de mim. Esse coelhinho não tem nada. Na verdade, as duas têm a mesma idade. By the way. Só que uma teve menstruação precoce. A outra ali tá. Yay! Tô me esforçando. Panquecas bamba! Ai, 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 vou tirar bastante isso. JK. Nossa. Isso eu acho roubado, tipo. Aí você consegue jogar, dá pra vencer. Eu acho. Se você não for acertado muitas vezes, dá pra vencer. Acabou as coisas. Não, tem que ter mais. Já pegou tudo, já. Menino ganancioso. Cadê? Tá correndo. Ai, ai, ai. Ixi! Chique Souza ZX! Eita, o chapéu dela abriu uma boca do nada ali. Pode olhar, tá fodendo. Ele tava falando que ele pisca aquele. Eu vi que ele piscava. Aí tá nada! Ó, oh, a culpa não é minha, os poderes dessa menina que é bosta. Aham. Ah, meu Deus, ela morre de olho aberto. É meu peixe. Deus! É peixe. Você vê peixe. Vai, sobe aí uns 500 níveis, vai agora. Subiu um, né? Tá precisando, né? Então, mas... por que esse jogo não é roubado? Y. É. Opa, X. Você apertou Y, Júlio. Y foi. O... por que esse jogo não é roubado? Porque assim, se você for tentar... Porque o Daniel comprou ele. Não, não se, é roubado. Se você for tentar fazer ele tipo 100%... Não é não? Eu tô falando, na verdade, de DS, né? Porque isso aqui eu não sei se segue o mesmo ritmo. É... vai ter umas missões nível hard. As missões nível hard... é... você sofre dois golpes e você morre. Então, assim... é muito tenso. E é qualquer golpe de qualquer personagem, tipo... mas é questão de balanceamento, né, meu? Não, mas... então, mas o balanceamento... ok. Mas, tipo assim... é usa mais o Y. Tá. E mira... Jesus. Ai meu Deus, cadê ela? Eu tô ouvindo só o barulhinho dos morceguinhos. Ah, tá presa ali na. Ela tá presa na ponte. Eu só tô ouvindo o barulho dos morceguinhos voando. Sei lá. Quando você usa Y, ela coloca uma coisa no balde. E aí você. Seus golpes ficam mais fortes. Só que. Não, e ela. Mas o Daniel só fala isso mais agora. Uma vez o Y. E começa a bater. Então, mas aí você vê, né, que o Daniel só fala isso agora, assim. Ah, deixa esse aí, eu queria esse... sofrer, né? Eu queria que você sofresse, mano. Aí se você usar o Y de novo, ela tá com o balde. Nossa, mas o ataque dela é muito fraco, né? Você bate, bate e não tira, velho. Nada. Se bater com o balde, carregar.
Not bad? Você foi atingido, só que você continuou correndo. Ah, tá indo melhor o joguinho, olha só. Já tô vendo. Você falou, olha só, melhor que apareceu a bunda do menino. Ah, também. Olha só. Olha só esses glúteos máximos. Eu tenho que esperar ela dar o golpe. Aí ela. Isso. É que... Isso, menino. Tá aprendendo, Dioguinho. Olha só, tá aprendendo com os erros. Pode explodir! Ai, meu Deus! Ixi, ixi. Vai virar bruxa agora, hein? Opa, um negócio ali aparecendo ali. O... Ah, não vai aparecer, não. É, ah, só não. Aparece pra nós. Né? Dor. Não sei. Não, Dor, não sei. Ganondorf. Ganondorf entrou nesse time. Ó, ó, desgraçado. Ó, desgraçado vindo, ó. Chique Soso ZX. Ah, isso a gente já viu, então... Mata ela, tem que esperar ela soltar o... Esse... Ah, não esperei. Time. Muito bom esse timing. Não esperei. É que eu não gosto muito de esperar. Eu fico irritado. Não esperar. É por isso que eu morro muito também. Ah, perfeito. Nimpo. Você tá pronto? É só usar esse. Só. Aqui é o Dima Ball. Ah, tem alguém jogando os Dragon Ball FighterZ ali, hein? Que eu vi. Dos amiguinhos do Daniel. Da hora, vai ter. Você viu? O Daniel tem amigo de jogo. Tem nada. Acho que tem. Você acha que é fácil pra mim ter várias contas e fingir ser pessoas diferentes? Ele tá escondido aqui, entrando assim, sim, no, dando login nas outras contas. É que eu tava querendo. Ai, caramba! Ótimo cara. Timing, esse timing. Ela tá, muito bom ela tá alterando agora, ela tá mudando. Ó, agora ela não poderia atacar, ela tá atacando. Olha que foto. Ai, meu Deus! Ai, meu Deus, Dioguinho do meu céu! Deus. Ah, vocês sabem que a tortura é sempre o primeirinho só mesmo, depois eu começa a ficar. Ah, mano, ela me pegou no pulo de novo! Pegou um pulo, pegou um salto na caseta. Eu tô. Ah, deixa eu ver quem foi isso. É pra fazer. Ah, não sei, só sei que foi bom. Usa pra bater nela. Especial. Xixi! É que eu tô esperando que vocês pensassem que chegue muito perto dela. Ei, agora vai acertar, menininha. Temos que comer panquecas papel. Ai. Nossa! Oh. É, joguinho. É, alguém vai apanhar agora. Ai, que caramba! Usa mais vivos. Eu tô usando, mas aqui. Tô sim. Nossa. Você conseguiu bater nela mesmo. Agora usa o Edson de longe. Você enche o balde, bate nela e desvazia o balde. Não. Nossa, mano. Tá vendo que o balde tá brilhando? Já tô vendo como tá eu carregado. Aê, aumenta seu nível, hein? Atordoada depois de bater o bolo. É, jogar eu percebi isso. Ó, oh, bandejada tem um lacinho. Ixi, ela tá meio que desistindo. Ela pediu meio com arrego. Santo level up, hein? Só não posso level up. Meu filho, ainda tá cedo. Ainda tá cedo pra você... É, tava cedo. Tá vermelho sua vida, Jogi. Não, tô falando que tá cedo que ainda posso morrer. É. Ah, você não vai morrer não, menino. Vai derrotar ela agora. Se você morrer, acabou. Acabou o gameplay. Chega de sangue agora se você morrer. Vai jogar do outro. É verdade. Aê! Tuk, tuk! Mas não comemorei assim não, joguinho. Tá comemorando muito cedo, menino. Mas parece que tem um final feliz. Tá comemorando muito cedo. Vou ter um final feliz.
Você acha que vai chegar no final feliz, quantas pessoas será que... Você acha que a gente vai fazer o final feliz? Porra, vai fazer o final feliz. De Chaco! Finalmente! Vi tudo nessa pose. Só fala esse balde com o Hunter. Nhek! Ah, obrigado! Ela deu o pirulito dela. Já tô vendo que provavelmente valeu. Vai ser a personagem que eu vou mais odiar de utilizar do grupo aqui. Eu vou chupar esse pirulito. Então você gosta das garotas com pirulito? As damas de pau. Ah, a gente mostra menos do que ela com uma calcinha. Tipo. Ah, ela tipo totalmente acabou com minha bunda. Ó, oh, tem como tirar isso aqui também? Deve ter, mas não sei. É meio que uma coisa meio maior de 18, assim, né, Joguinho? Pesquisa aí, Daniel. Dá pra tirar? Não, eu não vou tirar. É, joguinho. Vai. Bom trabalho, Minori. Você pode entrar na Batalha Royale Shinobi. E o resto de nós vai estar contando em você. Contando com você. Tá bom. Eu não vou desapontar você. Tome cuidado pra não abaixar sua banda. Eu tô aparecendo. Não, muito. Deixa eu me mostrar. Felizmente, tá. Lembre-se, nossos oponentes vão estar treinando tanto quanto nós. Tá vendo esse negócio? Talvez seria melhor se nós fizéssemos um regime mais restrito, começando com... PUM! UAI! Que é isso? É porrada! Ah, deu porrada. Minori? Treinamento tá pronto! Eu vou brincar, cara! Bom, seu treinamento está pronto, mas eu ainda não terminei de falar. Monstro! Ah não, ela pegou a princesa! Gente, que é isso, meu? Tá brincando sozinho. Eu sei, mas é assim. Tudo bem, Chique, vamos começar com você. Achei que deve estar tipo, ai meu Deus, por quê? Ai, eu acho meio errado ficar fazendo ela ficar tão criancinha assim, né? Se a gente fica tirando a culpa. Ai, oh, Shizui! Me escuta, me desculpa, tá bom? Né? Até que você lembrou, né? Quem é? Eu vou lá agora mesmo, tá bom? Será que ela falou alguma coisa que é ruim pra ela? Faz uma coisa meio de sofrendo. A Patricinha sempre faz essas coisas como se estou sofrendo muito. Passa aí. Isso é cansativo. Sigue. Por muito tempo eu nunca soube o que é Sai. Ela suspira. É tipo. Dede de Dani é, de novo! Dede da Pitão Nabo. Ela me lembra o. Ela me lembra a Fei do Fire Emblem. Ah não. A galinha. Dragão galinha. 10. Uni 9 é 10. Fazer uma propaganda da Uni 9 aqui. Então, vai que eles pagam a gente um dia, né? Vai que eles pagam a gente um dia. Bonito. Agora vai na lojinha. Ai meu Deus. Vai na lojinha. Vamos mostrar uma coisa que eu não mostrei ainda. Onde é a lojinha mesmo? Aqui? Não. Onde é? Não é aqui. Não, não é aí não. Tá esquerdo? Não. Não. Aqui? Não. Gente, cadê a loja? Nossa, também tá lá no canto, né? Estourei! Agora que a gente tem dinheiro, vai no coisa de lingerie. Ixi. Agora, gasta 100 mesmo. Tira, vai na sorte aí, tira as quando lingerie. Você gasta 100, chacoalha aí. Chacoalha no controle. Tô zoando. Eu pensei que era pra chacoalhar. Tão sexy. E aí? Quando você vai na lojinha, você tira... Que isso? Isso é uma lingerie? É. Gente... É tão pequeno que achei que era pulseira. Gente, isso é muito errado. Aí tem tipo... Tem 98 lingeries. Não gasta. Ali a chance de você conseguir uma nova, 98%. Então não gasta muito não. No começo você gasta pouco. Groovy! Uau, maneiro! Essa é a loja de lingeries da... Do jogo. Maneiro! Ah, maneiro, hein? De coleção!
Mais uma vez. Mais uma vez. Só pra. Só... Ah, mais um e já chega. Tão quente. Tão quente. Ah. Não tinha de ser não, mais quente. Tá bom. De coleção. Pronto. Tchau, moço. É então, gente, próximo episódio, vamos pro próximo. Próxima fase. Tá bom? Sim. Finalmente, né? Finalmente. Ah, você sabe como assim. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Olha isso aqui, ó. Isso aqui parece ser boa. Mentira.